Gente, eu tô aqui na obra de varandas do Parque da Construtora DC4 e aí lembrei que eu ainda não tinha falado com vocês sobre o imposto de renda, tá? Esse mês é dia 15 de abril, é para declarar o imposto de renda e é muito importante. Quem tem uma renda aí acima de 2.380 e tá de forma informal, que seria só por movimentação bancária ou movimentação de cartão de crédito, é muito importante você declarar a sua renda. Por quê? Quando você declara, essa renda ela deixa de ser informal e passa a ser formal. E aí ela tem um peso maior na hora da aprovação da Caixa, tá? Por quê? Por exemplo, às vezes um cliente vem com uma movimentação bancária com uma renda de 5 mil. Se a gente apresentar essa renda para a Caixa de 5 mil sem a declaração de imposto de renda, ele vai pegar a taxa de juros de uma renda de 5 mil, porém a parcela que vai ser liberada para ele é como se fosse de uma renda de 2.380. Então essa parcela acaba ficando pouca para a renda dele, entendeu? O que faz ele pegar menos crédito e automaticamente ficar com uma entrada maior. Então fica ligado aí que abriu agora esse mês e vai fechar dia 31 de maio. É importante você declarar dentro desse prazo. Se você é um cliente que não entende muito bem como é que funciona, quer ter alguma assessoria, precisa de alguém para fazer a declaração de imposto de renda para você, entre em contato com a gente que a gente vai te ajudar, te dando todas as orientações, tá bom? Beijinho, tchau, tchau!